Mario Turin, mijn naam is Durf in Delanoi. Ik ben hier als host alweer tardi. Welkom in het primeiro lugar. Ik ben content voor de acogida. Prometo nos vai para a meta desse show alweer. Mirando que tem diferente cara novo, me quer dizer, usa toda a oportunidade para introduzir. Quero só data driven, set the stage, baselining, até depois passa a floor para os speakers. Então, normalmente, me usa PowerPoint apresentação para fazer isso. Agora, me quer dizer, usa de nosso website, que recentemente nos acaba de launch. Mi hobby orgulloso per essere qui, mi incoraggiamo su cada uno per visitare il nostro website frequentemente per chiedere up to date future e idee, soluzioni e i nostri differenti eventi che noi vogliamo pubblicare. Mi cominciamo a introdurre il mese. Durante il giorno, noi quattro funda e organizzazione qui, the Analytics Practitioners, che ci aiuta sia nel nostro lavoro o nella consultancy. Nos ajuda nos clientes a coletar data, transformar isso aqui e sacar informação para o DJ para tomar uma melhor decisão. Então, banda de nosso trabalho, nos cada formando parte de diferentes organizações, nos ajuda para improve society. Então, em diferentes áreas, formando parte de diferentes organizações caritativas. Então, pensei, estava fácil para agora é fundador mais young, de caso aqui, Ronald Liu, acercarnos cada para dizer, hey, me tem uma ideia aqui, lá nos bem junto, então, o que nos ajuda a comunidade aqui, vira data-driven, então, é fácil para sobrar de nós, Kenneth Heinrich, Angela, César Westerhoff e Mimes, para ajudar a fundar isso aqui. A teoria nos logra na 2018 para concretizar isso aqui e lançar o curso data-driven, que tem como meta para estimular o uso de data e para corsau adoptar e ter a cultura de usar data para tomar melhor decisão RBC. Então, se nós estamos assim, nós que logra a meta aí, usando a diferente área na aqui. Se nós pensamos que, ok, se vou usar data para tomar melhor decisão, não somente que está bom para a organização, para a companhia, mas para nossa comunidade em geral. Então, nós pensamos que nós podemos fazer assim, usando as três áreas na aqui. Qual é a primeira etapa? Cria a awareness. Você explica aqui que benefício não dá no momento que você coletar data, analisar isso aqui e sacar a informação que for, mas também para liberar data. Se você realizar que em mal que você compreende aqui que benefício não dá, é importante sim para você ter a data na sua disposição. Então, o PBA, se você forma parte de uma organização, você tem data internamente que você coletar, seja via de um sistema, um sistema financeiro, ou personal, etc. Mas também, para fora de uma companhia, tem outro tipo de data beschikbaar, external sources of external bronnen, que você pode combinar com o bronnen interno, então, você mira e ganha inzicht na que normalmente você não ganha. Então, para lograr isso aí, mirando que isso aí é obrigado, deixo, nós sabemos, nossa comunidade e outra parte do mundo também gosta de ter data para o mês. Então, nós pensamos que nós podemos criar uma plataforma para share a data, fazer a data available para assim nós podemos usar, ou para usar, para nossa análise. E, na final, empower people, porque nós pensamos que somente compreender e benefício na tem data na sua disposição, não te ajuda para tomar a melhor decisão. Como se sabe, como para interpretar isso aqui, como para coletar, como para estruturar a data, como para limpar o caminho que é necessário, então também traga com o tool para fazer análises, assim que você saca a informação fora e abundância de data que tem. Pois, para nós lograr isso aqui, nós focamos sobre o seguinte grupo, qual é o governo, como nós sabemos, lamentavelmente, está aqui um pouco atrás, para a inovação, para o uso de data, etc. Mas também estudantes, não, que são os que ajudam a formar, não, para o momento que nós subimos no mercado laboral e acaba não tendo completamente indoctrinado com tudo o que nós vamos fazer, para o meu caso, nós temos que fazer o que data temos à disposição e analisar isso aqui. E, naturalmente, negócio, não, que forma parte da nossa comunidade e, muito especialmente, a tech community, que vai formar uma parte importante na totalidade. Agora, nós vamos lograr isso aqui, natural, não só, especialmente nossa partner com o Central Bureau of Statistics, onde é coletador de data e que está botando data na nossa disposição, mas também o Bureau de Telecomunicação e Post,
kuting enter e projekto di Smart Nation bau dije i tambe Curaçao Tech Meetups conjunto ta ayuda nos logra e meta aqui nos que encoraja tambe voral den estan participante aqui pero otro organizacion na kuta penso kuna po contribui na e meta aqui pa por favor tu mo contacto con nos ya asi nei junto nos probai logra esa aqui então unja cosa un comita mas orgulhoso de dizer que é parte do nosso projeto Repose. Mas, papia, agora vou de nossa missão over de liberate data, criando uma plataforma que a nossa mira coletar muita data junto com o povo usa, junto com a data de companhia para analisar isso aqui. Então, recentemente, nós lança nosso Data Wiki, que é uma plataforma que ainda nos gather, coletar e diferentes brônia de informação que tem para assim nem nosso usuário não possa usar DJ. Então, nós estamos falando de somente local resources, não, de maneira, por exemplo, de nosso resto bureau, caminho no Bobobai, via de link aqui, então, mira, tudo o reporte que tem sobre de pena-cons de turista, não, mas também international of global data resources, que você usa para download data. E a parte disso, não, tiki-tiki, nós estamos seguindo, buta também CDD hosted resources, com a informação of data com nós mesmo para coletar e com nós botar na nossa disposição, de maneira exemplo aqui de estado em verquisem, caminho da nossa primeira, dois com nós tem, entre outros, é real data, raw data sources, de maneira nós arranha, essa aqui não, de Conselho Supremo Eleitoral, mas também depois, com nossa limpia não, nós temos um zip file que nós download e também, natural, é dashboard que nós traga para a última eleição não. Dus, com essa aqui, minha cabeça, me está hopi, orgulhoso, nós achamos isso aqui com amor e dedicação. Então, tem os últimos 2 anos aqui que nós existimos, nós temos diferentes conversações com participantes, entrevistas, nós temos surveys para compreender onde é necessidade de parte de Corso. Então, para tomar isso aqui na consideração, trata na cater e cumpre para llena a necessidade aqui. Então, essa sessão de AUE está onde não, caminha para o mesmo, imagina para o mesmo, para nós chegar na um election dashboard, né? Nós assim, para estar em verquisinha não, estava tão trajetória larga. Então, a trajetória é a água, tem a sessão de água, nós que compartir com o Bozo. Explica para o Bozo como nós chegamos na data. E que o turno será assim, com a data promete, que nós podemos analisar e trazer a análise aqui de forma de um dashboard para o Bozo consumir. Então, nós... Despensa, nossa parte é sessão aqui em 3 áreas, de qual nós temos 2 de nosso fundador, não que eu vou explicar, mas também uma pessoa externa, de nome de Morillo Nobrega Jr., que eu vou contar sua experiência com e a traja, com e a usa, e dashboard aqui, durante o dia de eleição, de resultado de eleição, mas também a noite depois, para a análise do resultado de eleição. E com isso aqui, me que passa a palavra uma hora para a Mener Nobrega e um danke de coração para ter presente a AUE e, por favor, share a boa experiência de isso aqui com nós. Sim, mas danke mesmo para a oportunidade que você está brindando aqui não para compartilhar a minha experiência no dashboard. O dashboard já me está batendo nós estava de privilégio de por assim uso de dashboard com o resultado de eleição anterior e isso ajuda nos a fazer uma comparação durante o live transmissão com a eleição anterior que tomou lugar aqui na Corshow. Nós por a dar aqui na maneira como você estrutura isso aqui também, nós por a zoom in riba dado não que tá você mais relatar na candidato não individual caminha nos comentaristas não também a base de hecho não que eu conheci a base de cifra não que eu conheci não por assim não análise a mim mesmo durante a transmissão aí a mim estava tendo que estava facilitar o dashboard isso aqui também parcialmente dor de meu background me ter querido bom para me ampliar mais a cortar com meus riba esse prometo me a começar a trazer imprensa na Corso me estava tá especialista de WordPress na Holanda. Me estava da WordPress consultant basicamente, me estava da implementando também e prometo esse me estava da software localizer. Esse é significar que vou adaptar um produto de software em idioma de país que a minha software lo word usa. Yeah?
Dat is de laatste principe, en praktisch ayudar me eigenlijk de mijn trabalho como periodista aqui na Corsou. Maar sobre een regla básico de mijn trabalho de software localizing, tá? Ora que eu vou trazer um manual para um pedido de software, de um modo de papia, e manual aqui, e me esterta compreendível desta para mim, ela. Right? Mas eu estou com informação. Ora que o Corsó se reconheci comigo, eigenlijk Corsó se reconheci comigo como apresentador, não como periodista. Me quer aclarar isso aí. De como eu disse apresentador, sobre mim mesmo, eu trabalho periodístico, eu estava em Jacicaba, então, meu trabalho estava mais tanto dentro de uma impressão global de esse sucesso, para a gente compreender esse sucesso um pouco mais melhor. Esse aí também é um coisa também com data. No momento que eu tenho data disponível, sobre a minha, eu tenho data disponível como por atraco, né, como apresentador, então explica a notícia. Tá, aqui na tele, que eu só me começar, você faz um verdadeiro trabalho periodístico, que eu não vou investigar, que eu não vou buscar informação, etc. Então, e não vou topar com onde é handicap, né? Que nós temos aqui, né, como periodista na Corsó, não com o handicap que temos... of a limitação da nossa capacidade como periodista ou como gente investigar, mas a limitação está sinta, eigenlijk, um pouco mais tanto de... Sim, Carl, me entendeu? Mal sabe. Não, a limitação está sinta um pouco mais tanto no momento que nós precisamos de cifra em concreto, especialmente agora o gente vem com bold statement, maneira não tem a mensagem aqui em inglês. A base de que eu estou fazendo é bold statement aqui. Ya, ta quanta bo cifra nanta kiko, ta quanta e fuente kubo a consultar. Anto no seri barago ora bo asi pregunta dirigida. Okay, bo ta riparan e contesta ti ora e persone ki engelik e no a consultar ningun cifra. Ta ponencia nanta bin kune, anto e ta bino question di bo ta kere e ponencia si of no. Anto e ora e, na momento ku abo como periodista, não por haja acesso livre na informação que a pessoa está para pedir, é também uma questão de confiança e o reco é o qual que a pessoa está bisaco é por underbow é, pero em via no momento que nós que vai se pergunta na dirigir a base de dado na corrente está puta disponível para nós, mas sobre nós não por zomar aceder a que nós bisa database of website tem fuente na seguro promete que estão com bisa com até que calma que está bisa até tintal e tal fuente correto, pero é costa com tem enviar den e dado na aqui tem discrepância, já na uma bota nota uma discrepância, por exemplo bota nota uma discrepância den na momento com mestre Baywak quem te elegir quem tem direito de voto. Ora com nós a toma nota de ya informação que estava a sair de um corante, que estava a usar dados, que aparentemente estava a vir de crunchy of the Conselho Supremo Eleitoral, nós abaimir que estava a ter uma discrepância de uma cifra, especialmente se estava a ter mais de 3 anos atrás, a informação que começou a vir menos confiável. Então, dor que naquele entonces, de 3 anos e back, se botei um par de eleição back, e agora, você chega na área na caminha, é processo para começar a pensar sobre a digitalização, não há nem começar. Então, agora que, entretanto, nós chegamos a um ponto de pandemia de COVID, aqui no momento, começar a investigar, ok, quanto gente, por exemplo, quanto muita vai estar em tal escola, você depende agora de informação que não está disponível para você. Mas não que tem logo nos visa sistema in place, camina no solamente nan a recoger e datos nan aqui, pero que nan a valida e dato nan tambe. Então, esse é tal o qual a gente tal o bida e enviar, ok, a recoger e datos nan, pero aqui que tá é método que vou aplicar. Tá costan que vou anem em o pain over, tá costan que através de entrevista nan a contabo. Então, não na mica chega, nós aqui nan, nós que tá traden de imprensa aqui nan a Corsó, no momento que nós vamos buscar dirigir certa informação, Google não é echt um coisa que vai ajudar. Então, se nós mesmos nos limitar, agora que nós vamos buscar informação que é essencial para trazer relato,
camino, ya, es verdad, porque tres años adelante, a base de hecho en que te conocí, conta para ahora con estudiante que tengo by underbows thesis, conta para ahora con escolher que tengo by underbow su schoolwork, conta para que es un que tengo underbow su presentación. Ta a base de que vou arranhar. Então, eu orei, vou ter que ir, mesmo com isso antes, vou me ser elétrico, vai à biblioteca, para vai adquirir conhecimento aí, a base de e-book que tem na biblioteca. Agora que, mientras com gente do mundo, eu só para, por exemplo, book que portar no aniversário, reeditar, ou reeditar, na Irlanda da Bisa. Tem outra parte no mundo, vou também, por exemplo, com um book de maneira George Gurdjieff, portanto, você não conhece escritor, mas esse book não está sendo dique, não está digitalizado. Então, quando você pensa, aquilo que me teria para na cor solta, no momento que você faz um passo concreto para você começar a digitalizar, você vai começar a tocar e orar na rotina de trabalho de renda. Na acostumar com a metainga e dado na riba um formulário e formulário também de um ordner e ordner também de encaixe vou também interromper inteira a rotina de trabalho e então também são coisas que na Holanda ora com a Holanda a começar a digitalizar me estava vivendo na Holanda de ANA o qual vou ter reparado em começamento sempre tá que tem um pouco resistência para a digitalização e para sobre o ambiente também querer que não perde no trabalho do SEI. Na lugar de interpretar e hecho o digitalização, também bota que vou por fazer o trabalho mais eficiente, vou por fazer mais tanto trabalho ainda. Que man, nós temos que começar a olhar como é que nós podemos fazer um passo definitivo para começar a digitalizar, então começar a pensar um pouco mais data-driven. Nós temos que olhar para um parte também como nós aproximar cambio não, que é necessário, em caso aqui, especialmente agora que nós, nós que combatir a COVID, mas nós dependemos de informação que não tem acesso imediato na dia. Agora, tem várias maneiras de interpretar a coisa, para que não está disponível. Sim, para sobre a gente que tem acesso fácil à informação, para não por underbowl, ou qual não está papia. Nós também, agora que nós estamos se pergunta, nós mesmo por aí, um acesso fácil na edato na aqui. Então, me ta quere que vou a base de lo qual me ta observar esta questão de tempo, des me ta positivo que trempan of lat, por sopa, um gran parte lo ta vai ta digitalizar, pero é cambio de actitud, que man, é cambio de actitud para como nos ta aproximando nos trabalho com como nos ta welcome, é cambio e me ta quere que um coisa que nos tem que vai conversar com outro ainda. Vou reparar, por exemplo, de um passo que tenho que tomar agora que tem ensinança para maestro não, já começar a dar uma leis de forma digital. Me tem um ano tá mirando com a coisa que está trabalhando, então ainda me ser sim a maestro não contraja um e-mail account. Então, a coisa de qual me também se sinta que está, bom, não tour maestro, mas hobby maestro, não tour. Legal, me disse se acerca, mas hobby maestro ainda me será sim ainda contra um e-mail account. Agora, você não pode trazer o data e não. Se você tem que mandar file para outro via e-mail, você não sabe se é um bom nome, você tem que administrar tudo e mail verkeer. Já? Mas aqui, sobre a parte, você não pode voltar ainda, mas é atender com e-mail verkeer e não tem mais diferente rotina como estava te referir a rotina já. Já? É fácil. Mas recebi um e-mail, mas download, mas que na, mas mandei back para estudante. Esse é um estudante. Vou ter mais para baixo. Vou ter compreender que man está great com a turma e passo aí, mas um passo assim, que man para baixo de papel, então para baixo e-mail, manda e receber via e-mail, então de uma, aliás, via vídeo, vou ter duas coisas que estão canando a parte fora de outro. Já? Vou ter e-mail de um bando, então vou ter e de um outro banda, então me tem um ano está apontando na bom, de que dia você está começando a implementar sistema na de e-learning, caminho da tua costa centralizar, então para chegar back, é parte que você está beijo com ele. Ora que você tem a coisa de um sistema na centralizar, e na anta caminho vou por baixo começar a recorrer dados também, que por chegar, pois, que por estar no benefício de ensinança, mas sobretudo é isso que aqui, não tem que guardar dentro da database, já?
Takosan ko boporhusa de un próximo año. Takosan ko un dar momento boporque da hertuts nan anto mientras ko eto guardar di forma digital na momento ko ting la konos bisa desarrollo nan novo den den biologia den medicina of kikukuta e materia den e sistema di e-learning e eta baito ma asinati ki pa bo adaptar. Sobre a bota adaptar dentro do sistema central, então eu olho porque ela tem a qualidade de ensinança up-to-date também. Você compreende? Mas eu quero que eu prometo que você ganhe a parte aqui, que é o caminho que você tem dados que você pode aceder, de maneira de um caso de dashboard, que você usa riba a noite de eleição e que o resultado não dava para dentro do seguinte dia, você tem um análise. É período promeco que é aí na caminha é dashboard e tá começar é aí na promeco que sei bonota disponha de uma forma digital de dados né então é aí na vamos ter sempre nos vai back 30 anos passar é análise com nós assim um dia depois da eleição lo é notável tá possível at all dus voor zover aan ik word een bijdrage in de totaliteit die we samen zijn een groep die interesse kloppen voor beneficiaar die data na wel lommige aggregaat prinsen naar elisteitan dank je Mario dus apprecieer het is een hobby, maar het is een hobby kost me uit mijn nota die je den den transcurso die aan en aan te door kom je meer stappen te traden IT in Holland bom, minha nota IT, pero minha tava trading no setor de IT, bota, então, foral, ora batra como consultant, bota reparata na onde é resistência para o tipo de câmbio na aqui, toma lugar, na onde é resistência da cinta, de resistência do uno psicológico. E minha querer que, em particular, ora que, mas reparei em biana com só que acaba, ora vou conhecer, por exemplo, um handling, um key, um short key, ding qualquer programa de Microsoft Office pakket. Me saca para contra com Office, o que bota bem se ano. Sim. Então eu ora botingo que tu vai rene copiar com sim. Também não tá com simplesmente control C com control V. Bota como onde que man é abrir com botar para com custo digital, para botar também com evitar custo, por estar menos evidente, como é conhecido RSI, é mouse arm, de orco turenda da interior usando na mouse. Para é custo nos maneira, nos relação com information technology aqui na Corsol, é um pouco hobby superficial ainda, se me tomar que disse ele assim, para sobre a nossa é grasp, que cultura nos por lograr se digitalizar o país aqui, pero de uma forma basta intensivo de ano na venidero. Sim, sí, yes. Não, Maria, me tá de acordo com isso aqui, não está, me tá reconhecer e challenges na aqui. Então, já, me tá querendo juntos são os colores aqui, não depende que bottleneck está, que a idade não está, então, curva, que é tudo, né, para tudo tem que ter com o change management, na verdade. Cambio da três resistência e da questão de deal com ele, que tem que lograr em meta. Finalmente, é coisa que eu menciono aqui, que diz para com a minha pensa que você vai chegar na Ecorsol com a data driven A. Para sobre agora, bom, é dado na nota vai produzir na mês de na mês. Esse é o meu ponto. Yes. Sim, não, antes, Miquel abriu oportunidade para participante, né? Se ela tem pergunta, pa, por favor, post essa aqui em nosso chat, anteriori, meu co-host, Heinrich Angela, no share essa aqui não. Miguel, se ele eva, o Antele tem 3 minutos para nós ter em conta com a agenda que nós temos de AUE e também para motivo por Maurílio, porque era a sessão completa com nós. Então, se não tem pergunta, por favor, e Heinrich, se tem pergunta, por favor, acessa aqui na Maurílio. Claro, danke, Dervin. Nós temos 2 perguntas. Uma na Marília Apava, um tique que estava a dizer que se nós temos uma situação que a gente tem que adaptar e embrace digitalização, como nós podemos estimular o mindset de embrace change. Então, vou a mencionar, em verdade, via a parte escolar, por exemplo, um longo termine projeto. Nós temos um curto termine oplossing e, simultaneamente, um longo termine. Mi que mencionar y 2 preguntas también. Sí, con cómo te va a fuente, los hobby periodista no está haciendo. Se queda de Marta Dekoff. Sí.
Hopi tindi a ber tambe ku pebana na ta aprovechando mi ta aprovechando di conoscimento come adquirina fertal academy te in ama studia. Wak. Bot nanta siabo enan entre otro te kiko te caratteristica nan di information. Ya? Un cosco a che na corso nos gusta ma sha ora nos adquiri information nos che senti algo di information aqui. Tu rende sowieso ongeacht na biologia nos ta sujeta na quatro emotion basico. Miedo, verdriet, rabia y placer. Na momento que nos hay información, nos que sinti foral el último cosa, el placer. Mi que sinti mi bonco, el cual es persona que contami. Pa sobra, ahora que nos pasa información pa otro, nos tiene una tendencia de querer que un obdrag nos está ganando de otra persona. Es persona que está mandando mi para hacer algo, anto ambos pues, bota bai sinti escucha y ore, que es intención de contestar. ¿Ya? Ora ku bo saco un cos un información no te supposed trigger bo emotion nan bo ta bai reconocer otro cos for di texto ku bo ta bai reconocer for di por ejemplo un opinión ayer mi tu donaba un ejemplo pues ayer tu fala que cos abindilante un ene Amanda e especificación nan di e vacuna di Pfizer pan pues sobre el atende ku tiene un componente de NG per ku ta ocasiona un reaction a la anafiláctico, até palavra, anafiláctico. Anafiláctico é com outra palavra para uma reação alérgico, right? É também sabe, é coisa que Jerry sempre a mencionar, per, e não está parado em especificação de segurança de Pfizer. Correto, para sobre ele qual está dentro da nossa curva, e ele qual Pfizer a produzir para dentro da nossa curva, com uma cópia genética de vírus para dentro da nossa curva, right? Agora, é perco na da papiando de Jackie, esta tem e conserveringsmiddel, esta tem e preservativo ku tananta usa pa hinka e código de e vacuna e dembo curva. Da esseta lo qual nosta alérgico pe. Right? Pero Pfizer nota hinka nota vacunando boku un conserveringsmiddel, nanta vacunando boku un copia genético de e vírus. Anto e ori, ora ku hende lesa e informação e de bia e medo ta drenta. Wat we aan kunnen akkeren zien informeren ons over die EPRG en toen dat papiende die onkost kun nota para ding e specificatie van die veiligheid die Pfizer, right? Maar ik was daar bommeester commissana buska na onda e preservativo na to word mentiona ding e documento aki. Anto eori e persona bire para e preservativo na to word mentiona at all. Pas over onte preservativo tabai curabo of lagi curabo. Pero tem um coso de preservativo que está sendo mal, sim. Agora, se você vai buscar ele, tem um coso que não tem que ter uma curva em mês, que é um coso que tem que combater o vírus, você não vai ganhar ele tem uma especificação aí. Você vai compreender? Então, é coso que me tem que compreender que é um texto verdadeiro, um texto médico, ya eta inclui certo informação riba de que nós aqui na nosso que te leik nota compreender um dos três. Então se falta informação den e documento na aqui, nota pa sobre o eneta tomando borrasi, tá pa sobre e informação e no mister te den in the first place. Bota compreender? Da pese lo bono haya nada over the per den e documento o também for Pfizer e pa sobre e preservativo nota lo qual na atra. Pero esa es una manera para gente comprender esta de forma y poder reparar si una información está correcta, si esta cuadra, si o no, pero si vos vas a escuchar con emoción o leer con emoción, la información nunca no te va a llegar. Entonces, nos tenemos que decir cosas aquí en la corso también, que la información no está supuesta a trigger emoción cerca de gente. Sì, grazie, Maurizio. Mi ricordavo di un'altra pregunta anche per l'agenda che noi abbiamo e rispettando i nostri speakers anche. Heidi, se vuoi mettere un'altra pregunta di signora Dijkhoff anche? No, è stata di... Sì, come sta... Sì, sì, è prometta sta ovviamente per... maniera per noi stimolare embracing change, in termini corto, sia a lungo termine, per esempio via educazione. Na termino corto, sì, mi è servito a applicare l'insegnanza,
Então, não somente tem ensinança, mas doem um trabalho, mas como isso estimula a entrada, não está habitando. É importante para nós vai meio que tempo, sobre senão aqui 25 anos, é valor que botem água para mim, aqui 25 anos, o valor a diminuir. Então, nós cinco vai com nosso tempo, meio também, me teria para o outro processo aqui não. E ainda, mientras com Microsoft, porque é um curso prático, mas a OPM na minha Steam, é parte na automatizar, não tem nenhum ordo, aplicar aqui na curso. Sobre simplesmente nós não temos conhecimento. Então, esse é o curso que vai ajudar-nos a adquirir conhecimento aqui. Nós não temos nem sequer uma cultura que caminha nos estimula o outro para ir assim, para a escola. Então, nós estamos aí, ai, mãe, meu diploma, me declaro para este vida aqui. Não, é pensamento em quadra. Então, se você quer, também tem um mestre de intensiva em ciência, mestre, depende também para uma grande parte de doença de trabalho. E você quer também, tá uma discussão nacional, nós temos que ir com outro sobre que tipo de cidadão nós que está. Mas esse é o que você quer que nós possamos discutir aqui. Né? Ok, me quero mover rapidamente para a próxima pergunta. Então, me quero por ter ele corto e conciso. Não sou membro do Visa, mas usa o dashboard agora aqui para análise. Que coloca o próximo dashboard, ou features no dashboard, que eu vou ter que mira para realizar. Portanto, nombra um ou dois coisas que está coisas como que mira. O próximo iteração. O dashboard para a base de business intelligence, que está eigenlijk um vacri para o mês. Minha sugerência está que portanto, se pensa mais que para solucionar com o tráfego PHP, não sei quanto programa está escutando agora aqui, mas me está querendo mais tanto de solucionar de maneira PHP, que eu vou portar um formulário, não, que é uma forms, bom, não sei a minha forms que se chama, mas está com uma página que eu vou por ir a dados, e me está querendo que esse trabalho um pouco mais fácil, então, é que verdadeiramente tem conhecimento com display, isso aqui, quizás por só para via de JavaScript ou via de jQuery, que está aqui no ordo de display um pouco mais lia. O que custa business intelligence para bom, é um vácuo op zich. Que men me quer para se é dado aqui um pouco mais inzichtelijk, portanto, por si a hope for the business intelligence. Este é o programa que está o ordo usar agora aqui, mas logo nós usamos como um spring plan para algo que está um pouco mais simplificar, mas que se lo conduzir na inteligência para nós por schakel over e com essa maneira business intelligence, que sobre mim não que descartei tampouco. Mas nós não temos claro para business intelligence, mas sobre nós não temos bom ainda de data entry, de gathering data, ter para nós publicar essa aqui, então se é disponível para gente. Então, eigenlijk business intelligence é um trabalho, by the way, nice job, é trabalho tão bom assim. Pero a trobeta quanto ainda nós temos para compreender business intelligence na curso. Para compreender dos enormes também de querer mexer de um plataforma ainda a la PHP combinar com a JavaScript jQuery para trazer essa aqui delante em uma forma um pouco mais fácil para dentro futuro, assim nos amplia também nos conhecimento de business intelligence aqui na curso. Portanto, mas é muito técnico, pero me te querer com uma pergunta com técnico não só para compreender também. Eu acho que é um nativo para o business AC, mas pouco a parte de estimular a nossa cultura para embrace change, nossa mira com o bem na nossa instalação usa tecnologia para parte na social. Tipo de coisa que está uma plataforma, um spring plank, para nós por não somente fazer uso ou WAC, exerta a data de lo que está sucedendo agora aqui, mas para nós por analisar também passado, onde é um bepaal patrão. Para nós começar a predição também, então, essa é a parte de data maturity também. Esse é um tema muito importante. Estou com um tema muito importante, em verdade, sobre a base de dados que eu vou recolher. Vou ser um glass and ball mais para o futuro, mas nós por investigar, então, analisar patrões que nós amira de passado, sobre a tua predição que nós estamos usando de dia em dia, tua análise que men premirando ou mirando adiante, tua análise está aqui, enquanto está passando, riba dado que nós recolhemos dentro do curso de ano. Então, me te quer recolher, nós temos um caminho para baixo ainda, porque se me quer, nós temos, quizás, 10 anos, 15 anos de processo aqui. Outro país está todo, mas leu o cabo. No, danke per sa che menzionare un cosa essenziale Maurio. E mi sono ora da me che tra e brug con un seguente speaker
Pasó más para ahí llegan. Pues me tengo que continuar aquí, van en antambre. Ya, me espera que está, ya, aporta más papi o opi, pero me por para explicarme, no sé quién tú estás participando, pero para esto lo más comprendible posible. Voy a aportar si mi papi en término técnico, me papi más cortito, cuando me acaba más lía, pero me espera con lo cual me ha ilustrado, pues otra situación está, me espera que está comprendible para tu reando. Sì, mi dico sicuro che sei il caso. Danke un dia más e la conosco che in contatto, posso mettere sicuro che in differente maniera come possiamo apportare il costo dello studio di qui. Danke, Maria. State disponibili. Cosa buono? Cosa andiamo? Sì, questo è che crea brutta, ma questo è una cosa che Maria menzionava, è forma che data sta disponibile per noi. Quindi è data non è digitale, in un caso che è digitale, ma se non è una forma che noi possiamo misurare per analisi. Dus ik denk dat de partij die de volgende orde, César Westerhoff, nog bij papi die je specificamente die data die we gebruiken, voor het dragen het dashboard dat we in de laatste elektion van Kosovo. César, por favor, take it away. Right, Dali, let me share my screen. Thank you. Okay. All right. Het wil papi eigenlijk over die data modeling, elections Curaçao, want dan wordt ons te mira om te jouw, om mij de machia bonita. Je zag je niet creëren metafora over die loke nos ahasi, loke nos crea, en toch kom nos llega te exact. En toch kom je te creëren metafora aquí, mostrando eigenlijk nos dashboard, dan loke nos tu por mira, observando in het dashboard. Klikken, schrijven, mooi, het ziet er mooi uit. Het is holebol, het is facil, het is herkenbaar. Maar de backwish passion is, kom je leggen met jou. Over de part die je daar ook, Ronald, maar als ik dat loop, papi, over die, niet dat je ook een woord presentaat, want de aanmiddel van mij, papi, een tiki, de metafora over die, nog eens wat je denkt in China, probeer je leggen aan je. Una cosa che il nostro back a trovare è il journey con la nostra canna per arrivare in Anna quando mi vai a buscare il back per noi di conoscere assieme quando parte di SSI quando di conoscere tra i dashboard di marca creating awareness and sharing knowledge to create a culture that uses data e cose che con merda che non vuole avere over di why. Bom, não também mesmo que não conhecer. Agora aqui na UZL, nós temos o nosso tempo para nos trazer para o público, sem nenhuma classe de benefício financeiro, diz para sobre nós que mira nosso país, vai de lado. Como ela começar? Ela começar, uma ideia, Ronald, a eleição está vindo, que nós podemos fazer para criar mais awareness? Estou pensando... Vanuit CDD nos hazen algo voor COVID-data. Dat wordt ook getoond. En dat is interessant. Maar wat ik over heb. Ik denk, elektion kabinet. Dat we daar nog bezig zijn. Quien te gana, quien no te gana. Quanto sí, quanto no. Nos, what about we're going to do that? Vamos a con el equipo team. Con nos va a hacer. Llenar sale un plan. Anto nos va a over una ejecución. Anto el resultado de ejecución. Es lo que nos está mirando. Lo que nos mira. Ahora nos comienza a caerse una data tal. Nos mestera va a buscar una data tal. Tú me sabes, Naku. A mí, por ejemplo, no te vas a conocer caerse con CV, con Consejo Supremo Electoral de Corsol. Entonces, voy a copiar el link en tu bala que te pone en el marco de este Twitter. La data que se nota ahora aquí, adentro, pero ese no como hablar otra vez. Pero en el igual, nos comienza a caminar con nosotros a buscar, nosotros a ver, ¡ey, boom! ¡Ey, caerse de existir! Al serio? Really? Bom, vamos a ver. Entonces, ¿qué es nuestro website aquí? Bom, perquisen, es medio de mar, entre perquisen, es activado el camino de clic. Entonces, mira, bien, aña, tu data. Ok. Ese está lo pone con nuestro belleza, nuestro belleza, ley, ven, web, el data que me está open bar y ves que va. Ese está paso fuleiro con lo que nos te quiere. Entre otros, open data, el data me está ves que va, entonces me está por play, entonces nos hace algo, entonces, endle. Así algo no te escuché. Nos para pa tiempo, para años, más o menos 2 años, acaba de preach
nós mister vai mais over open data, nós mister mais data, nós mister as calma que data, a data que tem, lá que nós vamos aqui nos quase com eles. Aí ele nós disse, nós estamos escuta, nós estamos aqui, nós estamos aqui, nós estamos na luta, eles estão na luta, nós estamos aqui com o telefone. Entretanto, nós estamos buscando também para compreender quem estava a encargar a eleição, nós sabemos que o senhor Pacheco, na seu telefone, nós abel, nós buscamos, agora estamos buscando contato com ele. Então, assim, nós sabíamos aqui nada, então nós podemos clicar em diferentes websites, na meu aparato. Então, fui de nada, nós podemos mirar o que estava aqui, na minha primeira website. Isso é mais fácil para mim, me ver. It's taking a long way. Okay. This is my internet connection response table. Was that in there? Sí, that was it, sir. Yeah, was that in there? Okay. Sí. Ik denk dat we een keer die data hebben, dan hebben we dus download links, of de link download links hier in dus Excel file. Ik denk dat die definitieve uitslagen per partij, definitieve uitslagen per kandidaat. Dat wordt niet erbij gemoest. Kom eigenlijk een zakje dan dus het eruit. Ik ga ze die toekomst aan je eigenlijk. Want dan hebben we ook een bestaand als een keer. Partido. Então, SD. No momento, Ami, outro guys on the base da Zuka, o que é isso aqui? Ah, isso aqui está STEM Bureau, STEM District, ok? Laptop, nossa vez de interpretar, por uma compra de data. Está passando para a spreken, no momento que vou aqui, a partir do laboral, a área de casa de 2010, está para tratar, ela é STEM Bureau 7, STEM 3, 2, número. Alright? Então, tem um dado per persona. Bom, a mim no momento eu estou pensando que nós por vai usar dado aqui para nós tom para um dashboard com ele. Mas a frase é af, por exemplo, essa aqui está data de 2010. Essa aqui está stand below, stand district, stand die AIA. De eigen website, we moeten hier eigenlijk in 2010, 2012, 2006, 2007, 2021. Maar cada een die AIA met een, dat tintura dos bestanden aan AIA. Dus die oké, van kopie bestanden aan, bestanden aan, dan moeten we hier kijken wat we doen. Den en Jeremy, we moeten zeggen, nou, ze hebben alvast challenges. Ik neem het bij background presentatie, maar ik heb ook de challenges aan AIA. Falta relationships, dus een relatie entre, por exemplo, den eleição também over de voting, voto, ante voto tamarana Kiko, voto tamarana partido, e tamarana persona, e tamarana locação, na onde a persona vota, e tamarana tempo. Agora, den website, maneira morrendo ali, isso agora, e data da poneifers nepa den website, partir de dois bestandes apart. Ok. How are we going to fix this? In ieder geval, nós mistera eigenlijk de valentura bestanden aqui. Consolidação, me vai um aqui, passa um tour um bom para nós. Para nós ter uma ideia aqui como mistera passa para o meio que nós chega, o que nós mira. Consolidation, consolidação, consolidação, está eigenlijk, botim durante 10 anos aqui, botim cada vez sendo a ordem escreven, então, ainda agora escrevem cada vez os números de outra maneira. Location name and conventions. E locatis, não? Stem Bureau número 1, na 2010. E vem dan open, na 2017. Stem Bureau número 1 e I. Vamos ter o mesmo endereço, na 2017. Como é que eu vou falar terug?
Então, daarnaast também tem o que nós chamamos adding extra information to the data. Então, fica, por exemplo, se me vai back na e-bestand, me dá mira, por exemplo, me dá mira aqui na MFK, NPA, país, pá. Let me tell you, 4 anos passados, 5 anos passados, menos mas foi rolando back. Então, queremos, agora me mira NPA, vai sumo também aqui, essa aqui está NPA. Believe me, ora me va NPA, a metà, a tu chiedermi, a chi 5, 6, 10, 20 anni, non so se chi può che ti NPA mas. E c'è lo che gelpa PNP, boh, il PNP è un basta bio, però da noch, man, non so se chi con antando, potremmo vota perdere informazione. Tieni fica con noi questa realtà, mi va, e, basso, non so anche foglietto, chi può persistere scrivi, a tu van back in tempo, basso l'altra nostra ERE. In certo parte dell'altra mani, pa da studio di front, Natalanda, de un election aparece de un año, pero después del siguiente año no existe más. Mira cómo plata. Entonces, no se va a ir a prometer. Prometer problema con nuestra ley. No se mira, es bastante aquí con nuestra haya, que voto nan para Persten District. Entonces, no se mira que nan escribí SD1. No se va a ir un bastante de Team Stand District de NG. Entonces, tiene SD1 escribí, pero tiene 1. Bom, lá que nós estamos eerlijk, essa aqui está muito fácil. Ei, esse de 1, está com 1. Ei, easy. Zou je zeggen, em locatie cria aqui a 13 bastante problema onde a consolidar a data. Mas para dizer uma ideia, tem a journey para chegar em nós, nós estamos a explorar a data e curva interpretar o que guarda. Gelukkig, Ronald, Durven, Heinrich, nós estamos, Drumi, Sonja, come e cose che con nostra pensa o pleva non che ha fatto tutto questo. Per la nostra erre, non smesso pensa hobby, allo come morire da mention ora, non sta in to market. Con gli è a mi por bring a data qui, Na persona non può consumare. Anto vuol che non so prendi di data di elezione per porta altro costante. Dus, nei casi mi to pensa ok, in maniera con nostra slava per data, non smesso pensa una maniera per sia che è più facile per nostra digest. Para nos kneden, para nos draaien, para nos recendo, para nos poner para el público ver. Es aquí, entre otras partes, el challenge es que tiene para Kiko ainda, la data de 2021 ainda, y no está claro para el foco, como San Futuro, Musele, entonces nos porta seguro por esta clave. Son los cinco, va a check, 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 double check. Si a mí no se falta, si no se falta, si duerme, si hay, ni no se falta. Eso es lo que nos queda, nos trae que te va a ir de más. Dat ging zet, nos mestera si, has je koppeling aki. Dat is hier, zeg je dat een die, en toen let op, en zeg je dat je koppeling tussen partido, en voters bestand, en nombre de stembureaus, en zeg je dat je zo'n dikke nombre de partido, en zeg je dat je zo'n dikke nombre de partido, en nombre de ene naam, schrijf naam die is, pa hende voter, riba naam. Dat is hier, consolidation and cleansing. Dat is een foutje. Non stai riparando durante gli anni, non mi dico, ma è due vorbelle qui, ma soprattutto è un vorbelle che mi dà, mi metterà a buscare e compro le mayonnaise, 4 anni di elezione, ma pone tutto il genere open hope, ma tra un bestand, ma pone tutto il genere, allora mi vai a usare per 5 anni back una persona, dico una persona. Signora Camille, mi metterà in call, allora mi chiedo, over the year, mi metterà per work, in 2010 sta tentando voto, in 2012 sta tentando voto, in 2017 sta tentando voto. Se cada anno sta in altro numero, tecnicamente parlando, è un'altra persona. E se sta, entre altre, perché quando sta canarando un ID che sta sendo unico, per me può essere chiamato, uno che sta mi può essere chiamato. Però in caso qui, in signora Leiflan, in 2010, 2012, 2016, 2017, cada anno, ora la vai a scrivere, la si usa un numero di altra maniera. Ora mi interessano le date, mettiamo con 4 persone, ora mi vai nessa, anche se mi linguaggio con il common sense. Ehi, vedi che la trovi? Oh, è da Omaira, O-V-E, Omaira, V-E, Omaira. E nessa, in ieri che parla di un love asset attesso. Buon herkenbar per il votador, però ora mi dico che la consolidazione è che la nami è bastante dolore con me. Tenendo conto che per anni di più o meno, per cui ha meno di 300 persone, di un'elezione. Mi tengo 4 mil 300, 1200, mi tengo un cana, anto tutto il blu di snack, mi tengo un cana, un po' un. E signora, le blanche, che non esiste più,
e senhora Alcalá a lei aqui de existir, então, ora é acento by links grave, com outro, de outro, também depone com idade de modalidade diferente, como vende para outra pessoa, uma pessoa diferente, sendo que também é sua pessoa. Significa comportar, me também vai 2010, me também direi, tem 50 votos só. A seguinte ano, tem 70 votos só. Pero é que cada vez, me dá o piano, ouve de mesma pessoa. Essa aqui, uma misa, já, em Copperture, como colosse, ó, uma pensa, um KS registration number, no momento que a pessoa vai registrar, e tá em número de Conselho Supremo Eleitoral, caminda, nos chama persona César, ora, no momento que se deve, para a eleição, e tá em número, então, de com número, boa, celular number, da eigenlijk boa geboortedata com opvolg number. Então, por motivo de, ah, lagamos visa privacy, aunque nomes, é pessoa su nombre, é grande private mas, pero para proteger su ID, evolve o número de su cédula cita, é que legal, assim, único. Nós estamos em banda, então nós criamos um outro número de Conselho Supremo Eleitoral, nós podemos usar para ordenar, e sempre nós podemos andar sem que mesmo pessoa. Essa é uma ideia. Pero, em... de novo, com a eleição, vou mestre vai usar, se pessoa não, a comfort deve estar e que nome não tem. Essa aqui também é uma coisa que dura bastante dor de cabeça. Então, lá eu me devo ir para a location, nem em conventions. Essa aqui também é uma coisa que dura bastante dor de cabeça. Também dá, me devo ir mais sobre arriba. Um stem district número 3 com número 4, mesmo número, colégio de Don Sarto. Então, o sistema virou a adressa, mesmo soto 6, então, o antal opto-rupendo. Que é gerecht dan de zaak dat verschillen al wat er is naar de fout dan loop je daarna zo fout dan door en dat klopt. Nou kennelijk stem bureau die 3-4 nog een meskos en toch in 2 verschillende kandidaten hier te worden opgeroepen in haar. Ja, zie je, ik zou kita stem de district 4 of 3 probablement te bisabo nada. Zie je, bisabo collega Don Sarto, dan zei hij, a mij wordt in aan. Ahora. Se me mostrava o dado ali para o colega Don Sarto, quatro está virou na etapa da tá. Três ou quatro, na qual para votar? Passou, se vota busca, passar onde me vota cai. Beleza, mano. É? Seis, três ou quatro. Da vinte e vinte. Ok, mas elas buscam solução para si. Passou, tem um caso aqui. Três ou quatro está leiden. E sim, não está reconhecendo. Quadrias ou não, não pensava nada. Pero, não se mostra buscou solução para isso aqui. Para cada ano, nos pôr a copa e quantidade de voto. Na stem virou 3 com 4. Ondas com 3 com 4, eigenlijk, está em mesmo coisa, na número. Então, o número está lo que está descritivo para nós. Entre outras, eu pensei um adresse e um número, por exemplo. A minha música sabe, essa aqui do look, nós temos aqui na stem de 3, 4, 3, 3, 6, 46, 69. Tudo está sendo em Hillsware, é por algo super bem, pero de 3, 3, 6, 46, 69, está de 4, 5. Que é que bonificar aqui na linha de vida lastra para se analisa the different numbers for the same address means that stem district has changed over time. Bonificar com o ano 2010 stem district de 3 estava a ser Mihil, o R de 4 6 em 2004 de 6 estava a stem district de 6 então stem district 46. Que conta é influência de cambio aqui, de parte do Conselho Supremo Eleitoral, no momento que cambia? Então, eu pragmático, você disse, não, eu cambio o número que é acesso aqui. Mas o número que é, pesquisa que não promete, agora usa um outro stem district. Agora, você que era caminda, você vai fazer análise de idade. Você disse, você está com o stem district, com o stem district caminda, lá vamos visar parte gana, lá vamos visar mais parte gana, então, já. Então, o stem district é o número de estresse. No momento que nós questionamos de estresse, a Ciele, lá nos diz, um outro bairro na banda, bom, nós como analistas, como somos bastante de estresse, qualquer coisa passa agora que tem eleição, não cambia, Yantil, mandei montanha, assim como mim, então tu não está guardando, bom, que hora montanha, que hora Yantil está dentro, mas parte da roupa dura de Yantil, logo, nós escreve ainda na que manda, stem de estresse de montanha, e nem esbaia com um stem virou, que estava tá grande na Yantil, para parte, e nem em la schuif, então combina a montanha e entra na vegana. Não tem chance. Que me não se vira louco, ele vai comprar. Busca, passa a razão. By the way, esse é o que importa dentro de conseguir. A interpretação de idade. Idade tem, nossa CNIT, nossa BIRI, nossa DRAI, nossa PUNECLAM, pero, ainda,
identificação de data também é também informação no momento que nós interpretamos. Data de nosso mês para assim, né? E que diz por data para o novo tempo. Sim, ok. Então, passa mais ali, agora, em algum vale. Passando via de essa aqui, nós estamos adding extra information to the data, algo como mencionar para mim, então, nós estamos adding peor na política partei. O porquê, mas a metade da vez, está tendo, para a política partei, né, que o porquê, está adding para o Ronald e Heidi, que funciona a PL, PPA. Não, gelukkig, Conselho Supremo Eleitoral põe a data de nosso website, me põe aí o stembilhete, então, base de stembilhete, qual do PDF bastante. Mi mestera vai copiar uno para encanar aquí dentro. Desde aquí me quedo, nos pensa, vou ver cuánto tiempo está durando, los time to market, para tomar decisión, para analizar, para más largo mes, para sobra, nos mestera vai así, tú eres aquí, ¿no? Entonces, un hopi nice added value, Ronald pone dentro, que la pone hexadecimales, colors, otro problema más que no se tiene, para el partido político, ¿no? Este partido no es tradicional de que me es un color, pero es una color tradicional, a ver, Orayo, Mayango, otro partido de Orayo, otro partido de Blanco, otro partido de también tiene un problema. Como este resort, va a adresar, va a ver en tiempo, cuál partido va a tampoco me lo va a pasar. Bueno, mirando el tiempo, me voy a switch y voy a una parte que es un técnico, pero just para mí me gusta, Body y de cocina. Com mi cocina, ele vai te segurar. Mas, sobretudo, como eu mencionei aqui, vai estar ingrediente, né? Então, por que eu me meti com a cocina? Põe neche, de modo que, o que Ronaldo explica aqui, rato, como ele se apresenta a coisa que bonita, claro, na MD, que é Gonçalo, ou é nota raw, não é raw, carne raw, ao menos, não é o quê? Eu digo, Valquinos, é aquilo que vai fazer. At the end, in modeling, wat dan maak je over die effect, effecten aan hoe we die uitkomsten moesten breken, moesten konden. Die kaas ik in voters dan, en dan zegt hij dat we ons jammer feiten of facts. Dat is een different effect, fact zetels, fact verkiezingen, fact kiesgerechtigden, fact statenleden, verkiezingsblanco. En door de data aquí, wat je tonen, wat je analyseren, entre otro. Quanto voto pa partido? Sabe que tem coisa eigenlijk com nós, mestre, eigenlijk cada vez knik, draai, mas o e voters, a quantidade de voters está vast. Locatie 1, está 50, é 50 no de cama, então se nada que 50 mesmo, o único que me passa está over alle locatie sem, então era erop na gente, voltou. Per igual, você tem em conta com como que eigenlijk analisar a data, a droga que nós temos de dimensional modeling, não vai muito deep na gente, para dimensional modeling, está eigenlijk, nós temos effect, então nós que eigenlijk a base de dimensiona nós que vai que data nós vai que data agora para partido para área nós vai que data para candidato nós vai que data para locatis para quatro aqui basicamente antes aqui da porra que nós podemos combinar andar agora nós podemos ir a nós podemos slice data de modo que nós podemos mira de maneira que nós que analisar a data. Então, nós não queremos analisar, vamos usar, nós vamos reclamar para ela, nós vamos trazer o dashboard, para ela clicar no ring, então, mira, no que, da verkele, o que vira. Então, o resultado, eigenlijk, é um coisa assim aqui. Então, me te passa, eigenlijk, me não sabe, moderator, se me te passa a palavra direto, me sobra para Ronald, ou tem lugar para perguntar.